frio. Para ocupar espaço. Thank you.
aos 17 minutos. A sua hora prevista de chegada é às 16 horas e 38 minutos. Pedimos a vossa compreensão pelos incômodos causados. Atenção à passagem de um comboio sem paragem na linha número 2. Para a vossa segurança, pedimos que se afastem dos limites da plataforma. Estou a filmar, pá!